Meus amigos, por incrível que pareça, eu vou até colocar aqui, vou ver se ela vai vir. Vou colocar esses galinhos aqui. Eu acho que são muito grandes, né? Tem um. Eu vou dizer assim, uma passarinha num galho ali no alto. Não dá para vocês verem, mas tá lá no alto lá. Não tem nem como vocês verem. Ela tá nesse momento colocando mais um gravetinho que ela pegou aqui no chão. E aí, eu tava tomando meu cafezinho aqui, agora cedo. Ela me desce próximo de mim, nem 1 metro. Eu até me assustei. E de repente, olha lá, lá vem ela. Ela chega perto de mim, pega um gravetinho e sobe, olha lá. Desceu, olha aqui, ó. Não dá pra ver, né? Tá bem pertinho aqui, ó. Não dá pra ver, é uma pena. Mas quando eu colo... ela vai descer aqui no chão, desceu. Olha ali, ó. Tá vendo? Olha lá, subiu com o gravetinho. O gravetinho que eu coloquei, ela levou. Olha lá, vai lá pra cima. Olha lá que belezinha. Fazendo seu ninhozinho. Olha lá, ela foi pro lugar certo. Eu tive uma ideia, eu vou tirar essas folhas secas aqui, desses galhozinhos aqui, esses gravetinhos, vou colocar lá, vou ver o que vai dar. Eu acho que ela vai levar. Olha ela ali, eu vou jogar uns gravetinhos, ver se ela vem pegar. Ela tá bem ali, ó. Tá bem quietinha, dá pra ver? Deixa eu tentar mexer aqui um pouco. Olha ali, olha lá. Ah, já subiu. Ela foi lá pro alto, ela não pegou do meu não, pegou de outro. Eu vou aguardar ela voltar. Ela está bem ali no galho. Desceu. Ela aqui agora, ó. Nos galinhos que eu joguei fora. Que eu joguei fora, que eu joguei pra ela. Não quis, pegou outro. Não quis isso que eu coloquei. A ingrata, você deixou de lado. Vem aqui pegar, vem. Pegar aqui perto de mim. Eu coloquei pra você aqui, você não quer pegar? Aí, vem aqui pegar. Aí, eu coloquei uns gravetinhos pra você aqui, vem. Vem, linda, vem. Agora, gente, eu acho que eu perdi ela, foi embora. Ela não quis mais saber de mim, não. Foi lá pro outro lado. Me abandonou. Tudo bem, não tem problema não. Foi bom enquanto durou. Bom, ela foi para outro lado. Vamos esperar ela voltar. Enquanto isso, eis ali o casalzinho se alimentando já cedo. Hoje, depois eu creio que das 9 horas para frente, vai sair os pequenos lagartos que estão. Tem bastante aqui. Ontem eu vi vários pequenos e também vi o maior que perdeu o rabo. Aqui é alguma briga, né? Eles estavam me escondendo ali, ó. Ou estão ainda debaixo daquelas madeiras podres ali. Aquelas madeiras serão tiradas dali, vai ser levada para outro local. Vai continuar a capinagem ali para plantar mandioca. E a passarinha não voltou mesmo. Fazer o quê? Que interessante. Uma cutia vindo ali, ó. Uma cutia lá. Gravando esse galo comendo, sabe o quê? A casca do ovo que ela mesma colocou. Tá ali perto da pata dela. Olha lá, comendo a casca do ovo que aquela galinha colocou. E de repente a cotia chegando ali. Deixa eu achar um ângulo melhor, que eu tô deitado aqui, tá muito ruim.